Olá, seja bem-vindo à parte 2 do iceberg de Jurassic Park, e já que na parte anterior eu parei na camada 2, eu vou continuar com ela e possivelmente eu trago a camada 3 e 4 nesse vídeo, talvez eu não consiga, mas vou tentar. Em Jurassic Park 3 era para ter um velociraptor laranja com olhos verdes. Este velociraptor foi descartado, mas tem um vídeo dele no YouTube, que dá para ter uma noção de como ele seria. E sim, eu acho que possivelmente é uma referência ao velociraptor do Jurassic Park 2, já que ele possui as mesmas características desse raptor, mas quem sabe seja coincidência, mas os dois são bem parecidos mesmo. Mais uma vez falando de Jurassic Park 3, daqui a pouco isso vai ser iceberg do filme, mas agora vamos falar de uma teoria sobre o Junior ser o T-Rex que morreu de Jurassic Park 3. Bom, não é ele, até porque o Junior aparece na minha série Dino Valley que se passa em 2009 que todo mundo sabe que é canonicamente conectada com a franquia. Brincadeira, agora é sério, o T-Rex foi apelidado de Boo, e tem artes conceituais dele, se fosse o Junior ele teria uma cicatriz na perna por causa deste cara. Os raptores de Jurassic Park são os meus favoritos, tanto os de The Lost World quanto os outros, e, uma coisa me intrigou. Os Atrociraptores de Dominion, será que pegaram o DNA dos Velociraptores da Ilha Sorna e fizeram Atrociraptores, ou isso foi só uma referência? Bom, eu acho que foi referência, se bem que podia ser legal eles pegarem os DNAs dos raptores antigos. Isso é uma coisa que me intrigou bastante, dinossauros da Hasbro em Jurassic World Reino Ameaçado, sabe aquela cena bonita em que o Brachiosaurus aparece na rua principal? Pra depois ser morto, pois é, tem uma cena dos Compsognathos junto, que mostra ele na frente de um monte de brinquedos de dinossauros, e eu consegui notar um Dilofo e o T-Rex eletrônico da Hasbro ali, esse T-Rex que era meu sonho em 2015 e agora ficou caro pra burro. Camada 3. Em Jurassic Park 3 era para ter uma luta de espinossauro versus raptores, mas essa cena foi descartada, eu queria muito que fizessem uma referência a ela em Jurassic World Dominion ou em Acampamento Jurássico. No livro de Jurassic Park tinha dois tiranossauros, um velho que é a Rex, e um T-Rex jovem. Mas por que o velho odeia tanto o T-Rex jovem, e por que o jovem tem tanto medo do tiranossauro mais velho? Bom, eu acho que é questão de território mesmo, já que os tiranossauros são territoriais. Essa é uma teoria muito estranha, o Spinosaurus de Jurassic Park 3 é um híbrido só porque o bicho nunca se cansa e matou um T-Rex, certeza de que ele não é híbrido, só é forte mesmo. Tem uma imagem de Jurassic World Reino Ameaçado que mostra um Sushomimus, a cor dele é bem similar ao da Mattel. Mas, eu acredito que seja um alossauro, o focinho dele não é tão longo assim, e nessa imagem aqui deve ser um Baryonyx, pelo menos eu acho que é, umas pessoas dizem que é alossauro e outras que é Sushomimus, mas eu acho que o alossauro é mais provável. Na linha de Jurassic Park da Kenner, acho que é da série 2, era para ter lançado um carro chamado Jungle Explorer, uma versão cinza azulado com listras amarelas e pretas. Em Jurassic World Reino Ameaçado teria uma cena deletada onde Iris seria morta por Indoraptor. Eu não sei como essa cena seria, mas pelo visto ela tentaria se defender e no final não ia dar certo. Bulkdoi com certeza são meus tiranossauros favoritos, o Junior também, mas ele tá de fora dessa teoria, não é mostrado o que aconteceu com eles depois de Jurassic Park 2, não sabemos se morreram ou o que, mas acredito que estejam vivos. Em Jurassic World Reino Ameaçado nos é apresentado Benjamin Lockwood, que tem uma neta chamada Maisie, mas como sabemos, ela não foi criada naturalmente, e sim como os dinossauros da Ingen.
Isso dá a entender que Benjamin só queria ter a filha dele de novo já que ela morreu, como Mills diz em uma cena. Ah, o Dilophosauro, o famoso cuspidor de veneno. Eu tava lá olhando o trailer de Dominion e pensei no negócio. Porque todos os Dilophosauros são iguais, tipo o da Biosyn, o da Mantacorp. O que me fez pensar, será que a Biosyn roubou o embrião do Dilophosauro da Ingen e deu pra Mantacorp também? Ou a Mantacorp que pegou os embriões e deu pra Biosyn? Ou uma corporação roubou da outra? Nick Wolven é um personagem que eu gosto muito de Jurassic Park 2, mas ele só sumiu no meio do filme, e não diz o que aconteceu com ele. Nick pode só ter ido embora, ou pode ter sido morto. É uma pena o filme não dizer o que aconteceu, seria legal ver ele retornando. Infelizmente eu não consegui colocar a camada 4 nesse vídeo, ele ia ficar muito longo e ruim para o meu editor salvar, mas eu espero que você tenha gostado desse vídeo, por favor deixa like, porque isso ajuda muito nos vídeos.